Acabou? Ô, matou lá, só na base dele, mano. Passou dois.
Caralho. Salve, agora vambora. Salve, Vambora. tá no Valhalla. Caralho, não tomou nenhum. É o Renato. Eu fiquei lá, segurei os dois, bateu Alan e o outro. Cortou. Nossa, parça, rachada do caralho, mano. Pergunta pro Ranger aqui, volta pra mim. Ele voltou. Caralho, parça, vai tomar no cu, tio.